Estou em morro sul-positorio para Setamol e a Sámes no Hospital Sira também impacto o Covid-19. Ministra Saudia Odete Maria Freitas atende. Em morro sul positório para Setamol, na Foba Labaric, a Atu Hatun e Manas, de dauné em Estoc Menos, também atividade importação com a Seluc Maira menos impacto com Covid-19. Mas que não é governante nem atende. Se em morro Seluc, a Sámes para Setamol, não será

Odete Maria Freitas Belo Hatutan, Laos Toksul Positorio Paracetamol Deit, Mak Minus Ia Sames, no Hospital Sira, mai be imuruk esensial Sira Seluk Mos, mai be liu si Ministerio Saudi se buka meus hotu atu bela solusiona problema stok emoruk minus i harai laran. Kau lakui nega hene, lakui atu dihan lai, lo suni kata kami ha problema ho imuruk, ina imuruk spesialista dian, emoruk imuruk sarnabe mak Usa esse hospital, o Hospital Nacional Guido Valadares. Então, esse é o problema com a imóvel, né? Então, esse é o problema do 2021. Não é mesmo que isso seja o problema, então, quando a compra se é 2021, então, não afeta mais a tua, em 2022, né? Mas bem, aí temos que saber se é preciso, se é você sabe, se ele continua a soçar, mas bem, com a quantidade, não é mesmo aqui, quanto é que Então, é lá um dia que a gente

Санса контейнер не бееме, ка, лори во Австралија, бере лиху сите нефати, енто сира мај беле Ита проблема е дека таме COVID-19, еменероајот пара и форнесименту нем, сира хиле. Енто ита софри едене. Enquanto a informação nebe né, que acessa o RUSI catac Stock em MORUC né, e o Armazém SAMES-MENUS, o Centro no Atnilorescência, contribui para dificuldade de tratamento e hospital no Centro de Saúde Cirá. Agustin Costa, Lamberto da Silva, GEMEN